Um abração para vocês todos. Primeiro foi um jogo muito bom. Renato Augusto é um jogador excepcional, né? Coisa impressionante. Coisa maravilhosa de ver ele jogar. Para mim, o Rony foi o melhor homem em campo. Não só pelos dois gols. O Abel Ferreira foi muito mal no jogo. Quando ele tirou o Endrick, acabou o time do Palmeiras. Ele colocou o Rony do lado direito, colocou o Breno Lopes, e aí o Corinthians pôde sair um pouco mais pro jogo. O Endrick e o Rony estavam dando um sufoco pelas laterais. Quando ele fez isso e errou de uma forma medonha, o Fábio Santos chegou mais, o Fagner chegou mais, conseguiu jogar mais bola o time do Corinthians. Obrigado, Abel Ferreira. Mas foi um jogo muito bom, né? E que o Corinthians e o Palmeiras estão classificados e acho que vão se encontrar na final. Eu acho isso. Direto da Rádio Craque Neto. Aqui, ó. Olha lá em cima. Rádio Craque Neto. Valeu, garotinho. E outra coisa também. Deixar bem claro para deixar opinião, né? Foi pênalti. A maioria desses lances... Em todos os lugares do mundo, sempre é marcado pênalti. Aqui, no futebol brasileiro, foi marcado pênaltis a favor do Palmeiras, a favor do Corinthians. O Rafael Claus, ele prejudicou o Palmeiras na marcação do pênalti. Para mim é um absurdo não marcar o pênalti. Porque se tivesse sido pênalti desse jeito pro Corinthians, eu ia estar falando. Então eu não posso ser injusto com a minha visão, com as minhas opiniões. Então, meu irmão, um absurdo não ter marcado o pênalti, mas também não é por isso que o Palmeiras é, talvez seja, velho. Se tivesse marcado o pênalti, tivesse feito o gol, né, já ia ser uma grande vantagem. Então, o Palmeiras foi prejudicado, sim, na não marcação do pênalti pro Palmeiras, que o Gustavo Gomes cabeceou e a bola parou no braço do Fábio Santos. Pênalti pro Palmeiras. Tá vendo, seus palmeirenses? Seus pé de rato orelhudo. Ah, sou bom pra caralho, né?